Quem de perto está vendo, vê melhor quem revista vendo certo, quem de certo não sendo nem pior. Mas o caso pior de tudo isso é quem nisto está visto e não se vê, não se cala, não ouve, não se lê, que a cegueira da crença nela crê. Quem de perto está vendo, vê melhor quem revista vendo certo, quem de certo não sendo nem pior. Mas o caso pior de tudo isso é quem nisto está visto e não se vê, não se cala, não ouve, não se lê, que a cegueira da crença nela crê. Quem disser que não tem vaidade, vaidade vem.